Zombie apocalypse. Beleza, aqui é o Felipe com vídeo número 55 por aí de Flight Simulator 6, quer dizer, 54. Irei realizar um voo de Curitiba pro Rio de Janeiro. Eu arrumei aqui os problemas que o carro tem em relação com o cenário do aeroporto de Guarulhos, que esse problema seria pro simulador traçar. Eu vou ficar fazendo uns testes, cara. 33 via taxiway India, Niner 256 Heavy. Tower, Niner 256 Heavy, ready at runway 33 East departure. Niner 256 Heavy, cleared for takeoff, runway 33, departure to the east approved. Cleared for takeoff, runway 33, Niner 256 Heavy. Thank you.
Bom, galera, é o seguinte, vai ser um meio com vocês de comunicação, porque a gente acaba que vai descobrir em mas a meta, espero que isso não aconteça mais. Don't sink. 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 Don't sink.
Sink rate. Don't sink. Don't sink. Don't sink. Don't sink. Deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!